jovens e para os jovens que têm a juventude dentro de si. Juventude que carrega os sonhos, as expectativas, cultiva as realizações de nossa gente. Ser jovem é crer que ainda dá para mudar. Agradecimento especial a Nelson Machado, diretor da Cultura. Muito obrigado ao grupo Revanche, apresentou seu último número. Que vocês continuem com esse belíssimo trabalho, porque sempre vale a pena investir na cultura. China.